Não. Meu amor, já raiou o dia. Aham. Acorda, meu amor. Desculpa não poder oferecer nada melhor, mas é que o faraó diminuiu a nossa porção de trigo pela metade. Arão me contou sobre isso. Foi um castigo por estarmos nos reunindo aqui. Estávamos clamando a Deus por um libertador, Moisés. Mas pensaram se tratar de uma tentativa de rebelião. Ainda bem que Deus nos ouviu e nos enviou você. Minha irmã. Meu amor, ele se foi.